Vamos ver agora sim, não só os gols, mas os melhores lances desta decisão da Copa dos Campeões, a goleada do Cruzeiro 5-1. Vamos lá. Autoriza Jorge dos Santos, travassos valendo, Atlético e Cruzeiro, a grande final da Copa dos Campeões Mineiros. O Galo jogando pelo empate, tem uma campanha um pouco melhor, apesar de 10 pontos igual ao Cruzeiro, mas um gol a mais de saldo na fase de classificação. Só que o Atlético levou vantagem no saldo de gols, marcou 12, levou 8, o Cruzeiro marcou 12, levou 9. Um gol a mais de saldo, a vantagem do Atlético exatamente de poder jogar pelo empate nessa decisão. Aí o Alex Alves vai trabalhando a jogada lá pela esquerda, Miller foi seguro lá pelo Bruno, marcou a falta o Jorge Travassos. Veja aí, Valdo, Dejair e André Luiz colocados para cobrança. Grande oportunidade já para o Cruzeiro em cobrança de falta. A torcida fica na expectativa. Partiu Valdo, pé direito na bola. Valdo do Cruzeiro. Logo a 2 minutos e meio de jogo. Que cobrança! Ele é um especialista. Valdo botou lá dentro. Veja a festa que faz a torcida do Cruzeiro. Aí o Valdo cumprimentando o Miller. Cruzeiro fez o gol e recuou. O Atlético vem pra cima tentando o empate. Boa bola, Valdo vira a chance, bateu! Gol! Valdir com a camisa do Atlético. Aos 9 minutos do primeiro tempo, ele empata o clássico. O Atlético volta a ter a vantagem. Que jogo no Mineirão, 1 para o Cruzeiro, 1 para o Atlético. Tá aí o Valdir. Recebeu na frente o Marques. Boa jogada, tá valendo. Levou pro fundo, toque para trás. Que oportunidade perdeu o Atlético. Edgar, o toque na entrada, Marques tenta a pinta, bateu na trave. Olha a chance de Garro, Rodrigo Poço faz a defesa. Canteio do Cruzeiro lá na esquerda. Bola para a área, o toque de cabeça. Miller perdeu. Donizete. Cruzeiro insiste, aí o Dejair jogou para a área, muito forte. Vai aproveitar ainda o Cruzeiro, a chance, Marcelo. Com Marcelo Ramos, marca o seu terceiro gol na Copa dos Campeões. Veja a festa da torcida cruzeirense. Marcelo Ramos, 2 para o Cruzeiro, 1 para o Atlético. Recebe de volta o Lincoln. Olha só o Lincoln se estranhando ali com o Donizete. Vamos ver a atitude do Jorge Travassos. Chamou lá o jogador do Atlético. Realmente o Lincoln agrediu o Donizete com o braço ali, atingiu o rosto do jogador. O Cruzeiro está certíssimo, Jorge Travassos. Marcelo Ramos jogou na frente para o Alex Alves. Ele contra o Galvão, saiu Emerson. Torcida do Cruzeiro fica na bronca. O Alex Alves cai na área. O Jorge Travassos vai lá marcar o quê? Falta do Alex Alves. Obstrução ele marcou ali. Primeiro lance polêmico do clássico. Valdo. Toque para o Alex Alves. Bonita a pinta, botou na frente, bateu! Gol! Alex Alves do Cruzeiro! Aos 38 minutos. O Alex cortou pra cá, cortou pra lá, enganou todo mundo, jogou no cantinho do Emerson. Alex Alves.
Alves. Um abraço no Paulo Isidoro, que o Levi sacou do time para colocar o Miller. É já aí o Alex Alves. Torcida do Cruzeiro volta a fazer festa na arquibancada. O Cruzeiro vai abrindo vantagem. 3 para o Cruzeiro, 1 para o Atlético. Começando o segundo tempo. 3 para o Cruzeiro, 1 para o Atlético. O Cruzeiro tem aí 45 minutos. Ou para segurar esse placar. Cairo. Falta em cima do Valdir. 6 jogadores do Cruzeiro, você vê 5, mais um do Atlético na barreira. Cairo bateu à direita do gol do Rodrigo Poço. Valdo. Veja aí. Tirou bem do Cairo. Vai arriscar o chute. Bateu Emerson. Largou. Mas não tinha ninguém do Cruzeiro para tentar o rebote. Chegou o Alex. Tem 3 do Galo na marcação. Falta do Valdir Paulista. Jorge Travassos vai autorizar a cobrança. Está brigando com a barreira, que é um pouquinho mais atrás. Jogadores vão para frente. Valdo bateu. Atlético Paranaense hoje, agora o quarto. Que precisão, que capricho, que categoria. O Emerson ficou pregado no meio do gol. Valdo, goleada do Cruzeiro para cima do Galo, 4-1. Cairo, bonito toque pro Lincoln, botou na frente, na dividida com o Marcelo Jean, sobrou a chance, olha o gol, Rodrigo Poço. Será que é ele? Será que é o André? É o Valdo. Bateu, Emerson. Cruzeiro vem lá pela direita. Bola na área. Paulo Isidoro. Gol! Paulo Isidoro do Cruzeiro. Aos 34 minutos do segundo tempo. Entrou a 2 do Paulo Isidoro e já botou lá dentro. Delírio do torcedor cruzeirense na arquibancada. 1, 2, 3, 4, 5 para o Cruzeiro, 1 para o Atlético. Torcedor grita: é campeão, é campeão. Veja a vibração, agradecimento a Deus do Paulo Isidoro. Daí o chute de fora, pegou lá o Rodrigo Poço. Olha só o que fez o Atlético e o Cruzeiro perdeu o 6º gol. Mas o que que é isso, hein? Deu de graça nos pés ali. Donizete Amorim na jogada. 47 minutos e 40. Valdir Paulista vai para a cobrança da falta. Partiu Valdir, jogou na barreira. Aponta ao centro de campo Jorge Travassos. O Cruzeiro é campeão dos campeões.